Depois de anos de exposição solar, gravidade, a idade chegando, o que será que recupera a nossa pele? Esse é o nosso assunto do Viver Melhor de hoje, cirurgia plástica da face. Eu converso agora com o cirurgião plástico, Dr. Antônio Marcos Cabreira Garcia. Boa noite, doutor. Boa noite. Primeiramente, a cirurgia evoluiu muito. Fala-se muito agora em menores cicatrizes. Isso é uma realidade? Na verdade, é uma evolução, né? A cirurgia plástica já foi extremamente agressiva, dos anos 50 até os anos 90. Depois passou por uma fase de reaparelhamento, principalmente com o surgimento de novas tecnologias, por exemplo, como videocirurgia e os implantes, né, os produtos como silicones e próteses, no sentido, não silicone líquido, mas no sentido de prótese. E depois uma evolução mais recente são as toxinas, por exemplo, botulínicas, né, que paralisam grupos musculares específicos da face, e os preenchedores, que são produtos à base de colágeno, que também fazem um efeito de volume em áreas da face que já estão, por dizer assim, que nem você disse, mercês da gravidade, porque surge a flacidez e pesa, então não tem como você deixar de notar as marcas que a força da gravidade e também as linhas que surgem com o envelhecimento da pele através da ação muscular, que acabam dando aquele aspecto de olhar mais cansado, de rosto mais envelhecido, que muitas vezes acelera, entre aspas, a idade do paciente. Né? Doutor, muito se fala em lift. O que realmente é o lift e como ele é feito? O lift, na verdade, é um termo importado a gente importou da língua inglesa, né, que seria to lift, que é esticar, né, então seria a famosa esticação. Né? Só que a esticação aí seria um termo genérico. Você tem lifts específicos para cada segmento facial. Então, na língua corrente seria a famosa ritidoplastia, que seria a correção das rugas, e as blefaroplastias, que seria a correção da flacidez específica da blefaros, ou seja, da pálpebra. A associação dos dois, da ritidoplastia com a blefaroplastia, você teria a correção do rosto como um todo. Tá? Doutor, muitas mulheres reclamam das bolsas de gordura que ficam embaixo dos olhos na decorrência dos anos. O que é possível fazer para amenizar? A bolsa gordurosa, quer dizer, a expressão da gordura que tem atrás do olho, através da musculatura, da face, tudo. Se aparecer, só tem um jeito, é bisturi. Aí realmente tem que operar. Tá? Não existe nenhum método que você possa colocar, alguma coisa injetável que você possa colocar, que você diminua a aparência dessas bolsas através da pele. Agora, a recomendação que se faz hoje em dia é o uso de filtro solar. O filtro solar é o grande inimigo da cirurgia, na verdade é isso. Por quê? Porque a radiação ultravioleta é o fator isolado mais comum na progressão da flacidez do rosto. Os outros fatores são a idade, naturalmente, né, com o passar dos anos, alterações hormonais, é muito comum as mulheres, de repente, entrou na menopausa, passou alguns anos, já começa a ficar com o rosto completamente flácido, aquele olhar pesado, que nem você falou, que aparecem as bolsas palpebrais e tal. Então, o melhor método de se prevenir uma bolsa palpebral é prevenindo a flacidez da pele da pálpebra, que é através do uso dos filtros solares. A pálpebra também, então seria cuidado primeiramente com o filtro solar, mas se a pessoa já tem, está se sentindo mal, é algo desagradável, cirurgia. Sim, existem fatores também genéticos, hereditários, você vê que tem mulheres que com 30 anos têm bolsas palpebrais bem evidentes, têm flacidez de pálpebra, mesmo fazendo uso corrente de filtro solar, se cuidando. Para essas circunstâncias, a cirurgia é a indicação. Não se trata flacidez de face, pelo menos flacidez mais intensa, visível, como essa que você coloca, com métodos não cirúrgicos. Esse é o primeiro princípio. Essa história de usar metacrilato, preenchedores e tal, ocupa o volume que está flácido, só que literalmente deforma o rosto da pessoa, transforma uma face com linhas de expressão delicadas e tal em situações de volume muito aumentado. É face de Kiko que a gente fala, né? Fazendo uma referência ao personagem do Chaves, mas assim, não de forma pejorativa, mas é o que evolui. A pessoa de repente tinha um rosto fino, esguio, delicado, parece aquele o rosto redondo, todo deformado,
através do uso de preenchedores não adequados. Então, se existe flacidez moderada e grande, o melhor método é o cirúrgico. Para as pequenas flacidezes, né, para as flacidezes iniciais, pacientes em torno da quarta década de vida, 40, 40 e poucos anos, existem os métodos não cirúrgicos, mas também invasivos. Por exemplo, o mais comum que a gente usa hoje em dia é o CO2 fracionado com laser ablativo, que ele consegue fazer uma remodelagem do colágeno da camada dérmica da face, que causa uma certa retração de pele. Então, para essas situações iniais, você consegue o CO2, o peeling, entre aspas, né, com o CO2 fracionado, você consegue resolver. Para as outras é cirurgia. Se tiver muita sobra de pele, é cirurgia, não existe outro método. Doutor, daí é esticado essa pele, cortado e feito uns pontos? Isso como seria? Literalmente. Na verdade, depende da situação, né? Tem um jargão antigo da medicina, mas que vale muito até hoje. Cada caso é um caso. Você tem que ver a paciente. Às vezes é muito comum o paciente ligar e falar assim, olha, eu quero fazer isso, isso, aquilo, o que eu faço? Eu falo, não faço nada, você vem aqui para eu te ver. Porque às vezes a impressão que a pessoa tem do problema que ela tem de flacidez, alguma coisa assim, não é o que se recomenda, pelo menos do bom senso comum, se fazer. Agora, se tem flacidez, aí a indicação é o lift, certo? O lift ou rigidoplastia, ou como queira. Então, você tem que avaliar onde que está o problema. Se o supercílio está caído, se tem sobra de pele na região frontal, que seria a famosa testa, se tem sobra de pele nas pálpebras, se tem sobra de pele nessa região aqui que a gente chama de sulco nasogeniano, se tem sobra de pele na região cervical, o famoso pescoço, né, a famosa papada. Então, o que acontece? Você tem que ver o paciente e ver o conjunto da cirurgia que você precisa fazer. Bom, em se tendo o diagnóstico, em se propondo para o paciente o tratamento e o paciente concordando com aquilo, porque são técnicas geralmente agressivas, apesar de muitas vezes serem feitas com anestesia local, a gente parte para a estratégia cirúrgica que melhor vai corrigir aquela região, tá? Então vai de incisões nas bordas dos cílios e no bordo superior da órbita, que seriam as blefaroplastias ou correção da flacidez das pálpebras. Essa seria, tecnicamente falando, a cirurgia mais simples. Lógico que uma cirurgia nunca é simples, principalmente para o paciente, mas do ponto de vista técnico a gente faz com uma certa rapidez e tal. Então é uma cirurgia tecnicamente mais simples, seria a blefaroplastia. Então você corrige a região periorbitária, corrige as bolsas que você fez referência tal, e já resolveu. Se existe flacidez nas outras regiões, então a gente divide por terços, né? Superior, médio, inferior, cervical. Se nessas regiões existe flacidez, você vai ter que partir para métodos que corrijam isso. Se a flacidez é na região frontal, muitas vezes a gente lança a mão de uma incisão no meio do couro cabeludo, vindo até na parte superior da orelha, para poder fazer a correção através da retirada da flacidez, jogando a cicatriz no meio do couro cabeludo. Ou seja, você vai retirar um pedaço da pele. Com certeza. Corta. Se existe flacidez, tem que tirar. O problema é a cicatriz. Aliás, o problema da cirurgia plástica é a cicatriz. Então, mas hoje em dia, com a evolução, as cicatrizes são cada vez menores embaixo do cabelo. São cada vez menores embaixo do cabelo, mas existem. Então, você tem que deixar bem claro para o paciente isso. Vai ter cicatriz. Agora, o que você propõe? Você propõe uma troca. Você vai trocar a flacidez, aquele olhar cansado, aquele supercílio caído e tal, para uma expressão mais viva, mais alegre, entre aspas, como queira. E tirar aquele olhar cansado, muitas vezes que o paciente é rotulado como cansado, que está sempre chorando e tal, não é, na verdade, só porque é flácido, né? Então você vai tirar essa flacidez através do local que ela disfarce mais, que geralmente é no couro cabeludo, nos contornos da orelha, certo? E atrás da orelha e no couro cabeludo para trás da orelha. E a famosa papada do rosto aqui, da região do pescoço? Às vezes a gente ouve falar que a região do pescoço não consegue tratar. Consegue? Depende. Você tem situações em que tem flacidez de pele, você tem situações que tem flacidez de pele e gordura localizada, e você tem situações em que existe um retrognatismo, quer dizer, que o mento, o queixo, é projetado para trás, vamos dizer assim, certo? Às vezes até a pessoa não tem alteração de mordida, a parte ortodôntica é normal, mas o osso, né, da mandíbula é voltado um pouco para trás. Nessa situação anatômica, muitas vezes você tem que corrigir essa projeção do queixo. Tem que usar um implante de silicone, por exemplo. Existem próteses de silicone para corrigir isso. A gente pode fazer. E associar isso, de repente, à retirada de gordura ou de pele que tiver associado, certo? Uhum. Então, você consegue, muitas vezes, corrigir a região cervical de uma forma bem harmônica. Agora, não só com a retirada de pele ou de gordura. Às vezes, você tem que lançar a mão de outros métodos para isso. Assim como o nariz também.